E aí galera, beleza? Olha, eu vou falar uma coisa. Deixa o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar também, né? Não se esqueça disso. Valeu! Mauro Fábio Gonçalves, mais conhecido pelo público e fãs como Zacarias, foi um ator, humorista e locutor de rádio brasileiro, lembrado pela sua participação no grupo humorístico Os Trapalhões. Zacarias nasceu no dia 18 de janeiro de 1934 em Sete Lagoas, Minas Gerais, em uma família humilde com 11 irmãos. Antes de ficar famoso, Zacarias foi vendedor de sapatos e trabalhou em uma fábrica de café. Seu pai já estava trabalhando nessa fábrica e foi ele quem deu uma ajudinha para que Zacarias fosse contratado. Zacarias estudou no colégio do Dom Silvério de Sete Lagoas. Seu início de carreira foi no ano de 1955 na Rádio Cultura de Sete Lagoas, em um programa humorístico chamado Ei Babuzal Era Assim. Em 1956, formou-se técnico em contabilidade pela Escola Técnica de Comércio de Sete Lagoas. Através do humor, logo tornou-se conhecido pela habilidade de trocar de vozes, criando vários tipos completamente diferentes e de imitar animais com muita perfeição. Em 1957, se mudou para Belo Horizonte, onde tentou estudar arquitetura, trabalhando ao mesmo tempo como bancário. Porém, dificuldades financeiras o impediram de iniciar o curso. Na capital mineira, Mauro Fábio trabalhou na Rádio Inconfidência, fazendo 3 programas, sendo que o que mais o marcou como comediante foi o programa A Arte Final. Logo veio o reconhecimento. Foi considerado o melhor comediante do rádio de 1960 a 1963. Ainda em Belo Horizonte, fez sua estreia na televisão, na TV Itacolome, no programa Tribunal de Calouros. Em 1963, recebeu uma proposta para trabalhar na TV Excélsior, no Rio de Janeiro, a convite de Wilton Franco. Apesar da sua timidez, que inicialmente o impedia de trabalhar na televisão, Zacarias estreou em um programa de calouros, onde criou 5 personagens, incluindo o garçom Moranguinho, que foi um grande sucesso, inspirado em um garçom da sua terra natal. Mais tarde, foi para a Rede Record de televisão, para fazer parte do elenco de A Praça da Alegria e Os Insociáveis. Sua participação no programa fez com que Renato Aragão o convidasse para ser efetivado no programa Os Trapalhões. Zacarias foi o último a integrar o grupo Os Trapalhões, do qual já fazia parte Didi, Dedé e Mussum, completando assim a formação do quarteto no ano de 1976. Além do personagem Zacarias, Mauro Gonçalves também era a voz que interagia com o personagem Aparício, interpretado por Renato Aragão,
e fez um filme com Roberto Machado, intitulado Deu a Louca nas Mulheres. Em 1970, foi premiado pela interpretação na peça A Dama do Camarote e permaneceu no grupo Os Trapalhões até 1990, ano em que faleceu. Seu último filme foi Uma Escola Atrapalhada. Zacarias era caracterizado pelo jeito infantil e ligeiramente afeminado, embora sem conotação homossexual. Pela peruca, ele era calvo e pela risada característica. Mauro dizia que Zacarias era o nome de um galo que ele tinha ganhado na infância e todos os chamavam de Zacarias desde quando ele era criança. Seu personagem foi o mais caricato de todos, marcado por seus dentes saltados e a sua risada inconfundível e pelo constante assédio à sua peruca. Sempre que alguém ou algo roubava sua peruca, ele desesperadamente lutava para recuperá-la em meio a choros e lamúrias. Devido à sua versatilidade e performance de atuações, Renato Aragão, Dedé Santana e Mussum achavam que ele era o verdadeiro ator do grupo. Devido à ação judicial movida pela família do humorista relativo a direitos autorais, o personagem criado por Mauro Gonçalves teve seu nome alterado para Zacaria, sem um S no final, na série de quadrinhos editada pela revista Abril. Após o seu falecimento, em um processo movido em 1998, os familiares do humorista reivindicavam uma indenização à Rede Globo referente ao pagamento dos direitos autorais do artista pelas retransmissões do programa Os Trapalhões entre 1989 a 1998. Em dezembro de 1989, Zacarias resolveu, por conta própria, iniciar um regime à base de remédios, sendo que chegou a perder 20 quilos. Porém, como consequência, seu organismo enfraqueceu, chegando até a afetar o funcionamento dos seus pulmões. Zacarias acabou sendo internado por 9 dias na Clínica São Vicente, no Rio de Janeiro, e faleceu em 18 de março de 1990, aos 56 anos de idade, devido à insuficiência respiratória. O humorista foi enterrado em sua cidade natal, em Sete Lagoas, no cemitério Parque Santa Helena. Galera, existe um boato até os dias de hoje que, na verdade, Zacarias morreu vítima de HIV e que ele era homossexual. Eu pretendo fazer um vídeo nos próximos dias para destrinchar este mistério, este boato, tá? Bom, por enquanto, eu vou ficando por aqui com este vídeo biográfico sobre o querido e eterno, né, Zacarias dos Trapalhões. Eu espero que você tenha gostado. Compartilhe, se inscreva no canal, curta, tá? E fica com Deus. Até a próxima, amigos.